Meu coração é de Jesus, a minha alegria é a Santa Cruz. Jesus é meu, eu sou de Jesus, a minha Cheguei em São Mateus, alegria tinha 6.000 pessoas, não tinha água encanada, não tinha energia, não tinha nada. Ali onde a rodoviária era mato bruto, onde o mercado não se para, mato. Tudo bom, tudo certo. Senta aqui, senta ali, não gosto de deitar de dia para dormir. Gosto de ficar andando. Porque se deitar de dia para dormir, de noite o sono acaba. E depois? Para Nazaré, para Nazaré, para ter companhia. Ele é devoto da Virgem Maria. Rapaz, São Bonfim, é Bom Jesus da Lapa, é São Mateus, é Santa Luzia, é São Bastião, é todo mundo. Agora, Santo Antônio, sei lá que é o santo de meu nome, eu sou 3 de junho de Santo Antônio. Que católica sou eu para não ser devoto? Que boca, meu Deus. Não ri, não. Tá rindo de eu. Deixa que você vai ficar velho. Fica velho alegre, não fica velho caduco. Não deu um bom galjado, não. Eu gosto do barro, porque aqui eu estou conversando, aqui eu não estou nem aí. Me sinto feliz. Eu fui lá dentro almoçar, não tive nem almoçar. Larguei a comida no prato. Porque eu sei fazer roupa de homem, calça, camisa, tudo eu sei fazer. Era na mão, agora não, que é na máquina. Eu sei bordar. Na máquina, eu sei bordar na mão, eu passo roupa de crochê, passo tudo. Mas pra mim é isso aqui, ó. O segredo é esse mesmo que você tá vendo. É conversar, fazer panela, sorrir, viver alegre, satisfeita, com 103 anos nas costas. Não doeço. Não doeço. Se disser que viu na porta da venda comprando comprimido, pra mim é mentira. Quando eu gripo lá de 10 anos, põe a folha do mato, vai lá, põe e eu faço meu o chão. Coração é de Jesus, a minha alegria é a Santa Cruz. Jesus é meu, eu sou de Jesus, a minha alegria é a Santa Cruz. Nada desejo, nem quero senão. Mas viva Jesus. Faz uma música. Quando a senhora estiver expressada, a senhora canta. Aí eu vi mais um menino que Tom criava. Romarinho. Eu estava lá embaixo no canto apanhando um mangalô. E eu falei, ô Romarinho, pode nós fazer uma música. Que música que nós vamos fazer? Aí eu disse assim, para não fazer com o nome de trem que murchasse, não. Aí o padre disse assim, faz com o nome de um carro. Quando eu tomei o Marinho lá no canto, ô Marinho, que... Ô, vó, o carro da juíza é um Paraty. Vamos fazer com o nome do carro da juíza. Quando nós veio de lá, já viemos cantando. Meu coração é Paraty, Senhor. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti. Foi tu que me deu a vida. É vós quem me dá o amor. É vós quem me dá felicidade. Meu coração é para ti, Senhor. Se me chamar de Dona Antônia, eu dou um boi. Se me chamar eu de véia, eu dou uma boiada com 100 boi. Você ganha 99 a mais. Não é um ganho bom? Ganhar 99 a mais? Em vez de ganhar um, ganhar 100? Ah, isso é ganhar a vida. É mentira, meu filho. Eu gosto de bênção. Vai passando. Ah, mas eu tenho 60 anos, eu tenho 80 anos. Eu digo, eu tenho 103. Vamos ver quem é mais velho. E leva na levar o povo na brincadeira, porque o povo não gosta de ser. Tanta gente que não gosta de ser velho. Eu tenho uma honra.
a saúde que eu tenho. Saúde, saúde, não é brincadeira, não. Só deixa que a cama caía, com a boca quebrava, o rato panava, o gato pegava, o cachorro latia e o boi urrava. O viola de madeira, feita de pau de mamãe. Quem me deu essa viola, não me dá outra mais, não. Sei fazer tudo, graças a Deus. Aí quando começou a cair, a arte que estava escondida, eu botei pra cima. Porque é muito bom a gente saber fazer uma opção de coisa, que quando uma coisa relaxa, a gente pega outra. Ah, sim, não ensino não, que é tradição. Se eu fosse ensinar, isso aqui vivia cheio. Ensino não. Respeitando a palavra de minha senhora mãe. Se, olha, meu filho, se seu pai ou sua mãe lhe raiar, lhe reclamar, não faz cara feia, nem acha ruim, não. Sai caladinho. E sente aquilo no peito, o resto... Não vai dizer assim, ah, feijoada ou feijoada, nojo. Ah, eu tô já saindo dessa casa que já tá nojeira. Não faz não. Não faz não, que é uma pancada que você deu. Porque quem não aprende em casa, aprende na rua. E a lição da rua é pesada mesmo. Mexer com a terra, com o barro, buscar o barro, buscar a lenha. Eu gostava. E eu fui lá e busquei o barro e pisei, pofo, pofo, pofo. Aí quando tá nós todos sentados assim, mamãe disse assim, Tonha, minha filha, me dá um copo d'água aí. Peguei na boca assim, quando eu peguei pra ver se fosse meter o copo, o pote veio, pufo. Aí mamãe era paciente com nós assim, Tonha, minha filha, não vai começar fazer café, você quebrou o pote da água de beber. Aí eu falei assim, ah, mamãe, deixa que a gente faz. Sabe qual é essa palavra que me deixou profissional? Deixa que a gente faz. Pergunta a mamãe aqui, se tá bom. Não, minha filha, não tá bom não, isso aí é mussurungo. Mussurungo. Diz que mussurungo é trem mal feito. Quando queimou, que botou lá, as mulheres vieram. Como é, Justino? A senhora agora fez um pote diferente. É o pote da malcriação de Tonha. Vixe, nossa senhora. E o que eles me tratavam assim, ó. Era a joia da casa, pra ser malcriada. Que joia é essa? É o pote da malcriação de Tonha. Olha, quando eu comecei a fazer melhor do que elas, cada um só queria o meu.